Fala, seus rabiscantes! Tudo bom com vocês? Bom, meu nome é Guilherme Martins e sejam muito bem-vindos ao canal Peloteiro. E bom, molecada. Hoje, novamente, aqui trazendo para vocês dicas de cartola. Dessa vez, da rodada número 28. Então, está bem na tela, mano. Na última rodada, na rodada número 27, a gente pontuou 39,56 pontos, mano. E estamos com 200 de Perdemos duas e Infelizmente, a rodada número 27 foi amarga. Muita zica. Muito jogador indo abaixo do esperado, mano. Mas mesmo assim, é. Não, vamos dar um crédito aí, porque fazia um tempinho que eu não vejo uma rodada tão zicada como essa. Então, sem muito enrola vamos lá para a nossa dica é, da rodagem número 28. E, molecada, só um aviso aí para vocês, só, só queria pedir algumas coisas para vocês antes de começar as dicas aí. Eu queria que vocês já deixassem o seu like aí logo no começo do vídeo aí, para fortalecer aqui o nosso trampo. Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. É muito importante que você se inscreva. Porque você, não sei se vocês já viram. O canal tá chegando a marca de mil inscritos, mano. Então, por favor, vamos ajudar o canal a chegar a aí, essa incrível marca. E também não se esqueça de ativar o sino, porque só assim você não vai ter perdendo nada aqui do canal, beleza? Então, molecada, no nosso gol temos aí Vanderlei novamente. É, em tese, tô colocando a mesma zaga da rodada passada, a mesma mesmo, é a mesma rodada mesmo, a mesma zaga mesmo, mas eu vou falar por quê. É, no gol aí temos o Vanderlei. É, Santos enfrenta o Vitória dentro de casa. Depois do empate contra a Ponte Preta, acredito que vai querer vencer. Se quiser incomodar o Corinthians, tem que, conseguir vencer esse é, tem que conseguir vencer esses jogos fáceis. Então acredito que o Vanderlei é uma boa pra rodada. Na última rodada não fez nenhuma DVD, mas acredito que nessa tem chance de manter esse G e ainda fazer defesa difícil. Então, Vanderlei é o nosso goleiro. Ainda fiquei na dúvida ali entre colocar o Gatito ou o Martin Silva, mas acredito que o Vanderlei é o melhor assim, a rodada. No nossa lateral temos aí Ramon do Vasco, mano. o Vasco que o botafogo lá no Maracanã, muito provavelmente com a volta da torcida vai estar lotado de estádio. Então eu acredito que o Vasco tem grandes chances de vencer pelo fato da torcida, mano. Eu tô contando com a torcida, é, porque a, a, a torcida certamente vai comparecer em peso. Isso é um, é um, isso ajuda, contribui muito porque vocês notaram lá no começo do, né, no primeiro turno o Vasco sua torcida tava vencendo todo mundo tá jogando muito bem com a força da torcida então acredito que o dia do Botafogo é um clássico difícil clássico nós sabemos que não tem favorito não importa as circunstâncias mas acredito que o Vasco vai vencer sim e quem sabe mantendo a SG. Ramon é muito ladrão de bola e quem sabe ele também não possa dando uma assistência o nosso outro lateral é o Egídio molecada é, Palmeiras vai enfrentar aí o Atlético Goianiense fora de casa Depois de um empate amargo aí com o Bahia, acredito que não vai querer perder Até porque se quiser ali se manter entre os, os quatro primeiros Tem que conseguir vencer esses jogos fáceis Então o é como vocês estão vendo aí, mano é, Na última rodada ele perdeu no SG, ele conseguiu o ponto A5 Imagina o que ele pode fazer mantendo o SG aí E quem sabe é, fazendo muitas roubadas de bola ou até dando assistência Então o é aí é o nosso segundo lateral a nossa dupla de zaga é a mesma, Pedro e Jeromel aí. Grêmio que vai enfrentar aí o coxa é, fora de casa. Acredito que o Jeromel, é, tem, o, o Grêmio tem grande chance de, de manter a SG. Então o Jeromel tem grande chance também de imitar, mano. Faz boas roubadas de bola e se manter a SG vai muito bem. Então por isso que o Jeromel, novamente, é a nossa opção para a zaga. E na nossa, no nosso nosso outro zagueiro temos aí Lucas Veríssimo novamente. Que perdendo SG conseguiu pontuar 4.60, mano. O que foi excelente. Imagina se ele conseguir manter SG. Então por isso que eu tô colocando a mesma zaga, mano. São defensores que são muito bons é, quando perdem SG, mano, e conseguem pontuar bem. Então imagina se esses, cara, esses caras aí conseguirem manter SG aí nessa rodada. Então por isso que Lucas Veríssimo aí e companhia são nossos mesmos defensores pra essa rodada. Partindo para o nosso meio, que temos aí, Zé Rafael, o mito, mano. Esse cara é um mito. Esse cara é um mito, é uma lenda. Zé Rafael aí que pontuou 8.40 se meter gol ou se dá qualquer assistência, mano. O Bahia que vai estar enfrentando o Corinthians dentro de casa. Eu acredito que o Bahia tem grande chances de ganhar, porque o Bahia tá começando a fazer o seu futebol fluir. Então o Zé Rafael, eu tô colocando ele porque você sabe que ele, ele é mito. Mesmo se não meter gol, mesmo se não dar assistência, ele vai muito bem na rodada. Então, por isso que Zé Rafael é o nosso primeiro meio campo. O nosso segundo meio campo é Gustavo Scarpa, mano. Fazia um tempo que eu não escalava esse mito. O Fluminense vai enfrentar o Havaí é, dentro de casa. Acredito que o jogo vai ser no Maracanã. E acredito que depois de tanto empate, tanta derrota, o Fluminense vai ter que vencer essa partida assim, contra o Havaí, mano. Então, o Gustavo Scarpa, porque vocês estão ligados que ele é mito da assistência. Ele bate escanteio, cobra a falta. Quem sabe ele não possa estar metendo gol. Eu acredito mais no assistência do que no gol. Então, por isso que eu tô apostando no Gustavo Scarpa para essa rodada. E o nosso terceiro, meu, campo, mano. É claro, não tem como não escalar esse mito. nós uma rodada, ele negativou, mano. Mas vamos dar um crédito para ele, porque ele é um mito. Hernandes do São Paulo. São Paulo que vai estar enfrentando aí o Atlético Paranaense dentro de casa. Precisa urgentemente dessa vitória, mano. E acredito que vai vir sim. E Hernandes, vocês estão ligados porque eu coloquei o Hernandes. Mito da sua base bola. Faltas sofridas, cobra faltas. Se eu não me engano, também cobra escanteio. Então, pra ele tá dando assistência, pra ele tá metendo gol é muito fácil. Ele é o principal, além dele de ser o principal jogador aí do São Paulo, nessa retomada aí pra tentar sair da zona de rebaixamento. Partindo pro nosso ataque, temos ele novamente, molecada. Dudu do Palmeiras. Exatamente, vou estar apostando no Dudu. Ainda fiquei em dúvida aí de colocar o Guerreiro, mano. Mas eu, de, de colocar aí o Guerreiro. Só que ainda fiquei nessa dúvida aí, mas eu acredito que o Dudu seja melhor. É, o Guerreiro é um cara que tá muito imprevisível. Eu prefiro optar pelo Dudu, que consegue pontuar bem, é, é, mesmo não dando assistência, mantendo o gol. Então o Dudu aí, que vai estar enfrentando o atlético Goianiense fora de casa. Acredito que o Palmeiras é mais favorito do que o atlético Goianiense, isso é óbvio. Então o Dudu, porque ele é um dos, ele é um dos principais homens de, de ataque aí do Palmeiras. O nosso segundo atacante é ele, o ceifador Henrique Dourado, molecada, exatamente. Fluminense que vai enfrentar aí o Havaí dentro de casa e acredito que o Henrique Dourado vai estar tá deixando dele nessa partida. Eu acredito que ele é o mais favorito aí. A meter gol nessa rodada. Então, Henrique Dourado é o nosso é, primeiro, é o nosso segundo é, atacante, perdão. E o nosso terceiro atacante pra fechar o nosso vídeo de ataque. Temos aí Lucas Prato, mano. Vou apostar nele. Eu, eu falei pra vocês que tem em dúvida entre o Guerreiro, o Dudu, ou entre o Guerreiro é, e o Lucas Prato, mano. Mas eu acredito que o Lucas Prato é uma boa pra rodada. Vai pegar um adversário que tá muito. Não tá conseguindo mais jogar aquele futebol de antigamente, que é o Atlético Paranaense. E acredito que o Lucas Prato. Ou é ele ou o Hernandes, mano. Então, o Lucas Prato aí é o nosso atacante, nosso terceiro atacante aí, pra fechar nosso trio de ataque. E pra fechar nosso time, temos aí Lever Cup, mano. Santos aí que vai estar tá enfrentando aí o Vitória dentro de casa. Eu acredito que vai, o Lever Kupi vai ser um dos maiores pontuadores aí, porque o seu time realmente eu acho que vai conseguir meter os 2x0 aí. Então, o Lever Kupi aí é o nosso treinador. Então é isso, molecada. Essas foram nossas dicas da rodagem número 28. Espero que vocês tenham gostado, mano. E se você gostou, já sabe, não, se, não esqueça de deixar o seu like aí para fortalecer aqui o nosso trampo. Também não se esqueça de se inscrever no canal. Isso é muito importante. Você é, se inscreva no canal pra ajudar a gente aí. E também, outra coisa também que é importante vocês não se esquecerem é de ativar o sino, beleza? Peço para vocês me seguirem nas minhas redes sociais. O link dela vai estar... Tá do... Peço para vocês, vocês me seguirem aí no meu Twitter pessoal. O link do meu Twitter pessoal vai estar na descrição, mano. Então, por favor, vão lá e me sigam. Porque, como eu falei, eu tô em dúvida que entre o Guerreiro ou o Dudu ou o Guerreiro e entre o Lucas Prato, mano. Pode ser que eu mude e vai ser lá no meu Twitter pessoal que eu vou estar vocês. Então, por favor, o link vai estar na descrição. Vão lá e me sigam no meu Twitter. Então é isso, pessoal. Falou. Valeu. Até mais.